Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai passar a noite sem fogueira. Não vamos passar a noite e sem passar o dia inteiro sem a fogueira. Mas sendo que eu vou ter que botar a fogueira até o nível 4. Por quê? Porque tem que abrir um mapa, tá? Porque senão, se eu não abrir o mapa vai ficar desse tamanhozinho. Então, é isso, gente. E vocês viram que eu sou médica, né? Já passei 85 dias, não de verdade, né? Só no jogo. E é isso, gente. Será que a gente vai conseguir? Tomara, né? Tomara que a gente passa, porque, sei lá. Bora lá, né, gente? Tô ansiosa. Quem tá ansioso, deixa o like e se inscreva pra passar essa aventura. Bora lá. Então vamos só de uma pessoa mesmo, porque, sei lá, é que os pessoal estão fazendo só de uma pessoa. No próximo vídeo eu vou tentar passar 99 dias. Será que vai dar certo? Será que eu vou conseguir nesse vídeo passar sem fogueira? Será que eu não vou desistir? Gente, no final eu vou ter que olhar um negócio aqui, porque tá me perturbando, sabe? Parece que tá em inglês o negócio, sei lá. Não tá em inglês, é que eu quero ler inglês, porque tem gente que falou que eu não sei ler inglês. Eu sei ler sim, tá, gente? Nossa. Tá bom, gente, vamos acender a fogueira, mas a gente vai passar o dia inteiro sem fogueira, né? Então bora lá. E vamos pegar coelho também, pegar um lobo, comidinha pra gente comer. Porque né, a gente precisa comer. Além da gente ligar a fogueira, fazer coisas, a gente vai ter que comer. A única coisa que eu me preocupo é comer. Eu não ligo tanto pra fogueira, mas tem que comer e fogueira. É os principais. Então bora lá, gente. Tomara que a gente consegue. Tomara que a gente consegue. Ó, conseguimos nível quanto será que eu tô? Que será que tá? Acho que nível 3, sei lá. Pega esse baú também, né? Mas olha esse lobinho querendo, né? Que é isso? Ah. Não queria, mas tudo bem. Ok. Meu Deus do céu, carro velho chato. Então bora lá. Achei outro baú. Tomara que tenha sacola, né? Pelo amor de Deus, sacola. Lanterna. Não vou usar tudo. Eu vou usar a lanterna. Eu vou usar a lanterna. Que eu não queria. Que é isso? Será que vai ser? Baú. Baú não, baú. Abrir. Tá, a gente precisa desse combustível pra gente aumentar de nível. Então bora lá na fogueira, porque eu quero aumentar logo e pra fogueira baixar. Eu tenho que... Nossa, imagina a fogueira do nível 1000. Nossa, eu não vou conseguir com a fogueira no nível 1000, né? Então, deixa eu plantar esse daqui. Ih, já anoiteceu. Mas ainda é dia 1 eles não pegam. Dia 1 eles não pegam porque eles são muito burros. Ok, gente, então não sei o que fazer.
ficar um pouquinho caladinho, porque eu preciso prestar atenção na fogueira. Vocês entenderam, né? Então, ó, nível 78. A gente tá no nível 3 de fogueira. Olha lá o bichinho. Oh, meu Deus. Que fofinho. Ele é muito fofinho, gente. Eu acho ele fofinho, mas com os olhos vermelhos ele não é nada. Ok. Nossa, tô me queimando aqui no sol. Tá? Eu tô aqui no sol, gente. Porque tem gente que tá usando meu computador. E eu vou ter que só editar meu vídeo. Não com o computador, entendeu? Ai, meu Deus. Eu vou ter que editar o vídeo no meu computador. E, gente, eu não tô jogando. Eu tô jogando pelo celular. Eu queria jogar pelo computador. Mas eu vou ter que editar pelo computador. Se eu não conseguir editar pelo computador, eu edito pelo YouTube. Pelo celular, né? Eu uso muito celular. Então, computador não sei se vai dar. Bora lá. Ai, meu Deus do céu. Gente, eu tô no nível 3. Ai, gente, não vejo a hora do vídeo acabar logo. Porque eu tô com, assim, ansiedade Gente, eu quero chegar até o nível 6. Até o nível 6 tá ótimo. Pega esse daqui. Esse aqui eu acho que já vai resolver, já. Resolveu. Gente, então a gente não vai mais acender fogueira. A gente vai deixar a fogueira baixar. Agora a gente não vai pegar só comida. A gente vai, pegar uma sacola. Porque a gente vai precisar de muita comida. Assim, umas comidinhas, sabe? Porque já vou ficar com fome. Porque minha boneca fica com fome muito rápido. Então, não sei. Então. Sai daqui. Aí. Vamos cortar aqui. Minhoca. Tô com fome, tá vendo, gente? Tô com fome. Arrasa. Nossa, quase que eu ia botar. Como é mesmo? Negócio de árvore na fogueira. Vamos cortar aqui. Porque a gente precisa de muito galho. Não precisa de muito galho. Não é galho, é madeira. A gente precisa de madeira pra gente fazer o negócio. Deixa eu ver quanto. Só falta mais um. Vamos lá. Ai. A gente precisa de madeira pra fazer a bancada nova. Porque eu quero fazer a cama pra a gente conseguir fazer a nossa proposta, né? Que é chegar no nível 6 e deixar a fogueira se apagar. Tá no nível 29 aqui a fogueira. Nível não, tá no 29. Aqui, ó. Vou deixar aqui embaixo da árvore. Eu vou chamar a minha árvore de coqueiros, pra ser mais chique. Gente, teve uma vez que minhas amigas tá jogando esse jogo, né? Aí, tá vendo essa água aqui que tá do meu lado? Era nossa piscina, velho. Sabe o nosso redondo? O nosso redondo aumentou. Aí, esse redondo foi até a água. Aí a gente, nossa, tomou muito banho. Fingiu que lá era piscina, velho. Eu acho que aquela água é piscina, ó. Mas sendo que a gente só tem coqueiro. Que é meus coqueirinhos. Que é Maldiva. Tomara que a gente consegue passar muito tempo pra a gente conseguir... Ih, meu Deus do céu. Agora, lascou-se. Ai, gente. Tô com medo. Vocês escutaram? Tá, gente. Pelo menos a gente tem duas bandeiragens. Temos duas bandagens. E a gente pode meter um hack. Tipo assim.
que a gente pode meter hack? Eu vou deixar a bandeira aqui, porque se é pra pagar o negócio, a gente precisa de um nível mais radical, né? E eu preciso logo mudar o negócio aqui. Ai, tomara que amanheça logo. Porque a gente tem 2 minutos pra amanhã. E 1 minuto parece que pra de noite. Porque de noite, 2 minutos ia ser muito, muito mesmo. Então, 1 minuto pra de noite pra mim. E 2 minutos que eu sei que é pra amanhã. De noite eu não sei, acho que é 1 minuto. Mas de manhã eu sei que era 2 e pouco, 2 e pouco. Entendeu? Então, bora lá. É muito coelho, muito coelho mesmo. E lobo. Porque a gente vai ficar com fome. Lembra daquela hora que eu fiquei com fome? Eu preciso de um machado bom. Porque senão, não sei o que fazer. E eu preciso fazer logo esse vídeo porque senão vai sair fora de moda. E eu preciso fazer shorts. Oxe, eu não peguei comida? Eu preciso fazer uns... Às vezes, não todo dia, né? Porque todo dia... Porque se eu fazer todo dia, eu vou ficar cansada. Porque é muito cansativo editar vídeo, fazer vídeo, né? Fazer shorts. Eu não faço muito vídeo. E isso aqui, ó, faz tempo que eu não fiz vídeo. Faz tempo que eu não faço vídeo. Faz 10... Não, 10 meses não. Aí, tá bom? Nem tem 10 meses de canal. Só tenho 6 meses ou 5. Acho que uns 2 meses. Não, 3 meses que eu não faço vídeo. 3 meses ou 2 que eu não faço vídeo. E eu quero fazer vídeo. Eu só fiz esse vídeo porque eu achei que essa ideia de vídeo não é ideia, né? Todo mundo já fez, né? Eu não tô copiando. Eu achei legal. Tô com fome. Eu achei legal e eu quis fazer esse vídeo. Eu tinha ideia de fazer outro vídeo, mas sendo que não desse jogo e sim do outro. Tipo assim, eu acho que hoje eu acho que eu vou fazer outro vídeo fazendo do parque de diversão lá do Brookhaven. Então, fiquem bem ligados que hoje é dia 7. Hoje é dia 7/6/2025. No dia 9/6/2025, eu tô fazendo vídeo, eu tô editando vídeo. Então, gente, esse vídeo demorou muito pra editar. Gente, eu vou falar com a Camille do futuro. A Camille do futuro sabe, né? E ela vai dar alguns spoilers do vídeo que eu vou fazer. Então, Camille do futuro! Olá, gente, tudo bem? O nosso vídeo vai ter, tipo assim, a gente vai tentar fazer, comprar a casa de 800 mil, não, 800 mil não, 800 e 800, a gente vai pegar um monte de tickets, vamos jogar com uma pessoa misteriosa que vocês vão relembrar essa pessoa. Quem já assistiu o vídeo que, sabe aquela live lá que explodiu de gente? Sim, é aquela pessoa. Quem assistiu a minha live vai saber quem é a pessoa. Ela tem a minha idade, ela é um pouquinho engraçada e vocês vão lá correndo pra saber quem é essa pessoa que vai aparecer no meu vídeo. Quem será? Quem assistiu a minha live vai saber. E é isso, gente. Eu já sei que é a pessoa, né? Porque eu sou a Camille do passado. E a Camille do passado já fez essa live também, então... Não. Oh! Eu sou a Camille do presente. Do passado. Camille? Eu falei Camille do nada. Eu sou a Millie do passado. Hein? Gente, eu falo Camille porque é o nome da minha irmã. O nome da minha irmã é Camille. E eu sempre falo o nome dela. Porque combina comigo, Camille, mas sendo que o meu nome é Millie. Então,
Desculpa aí, Mili, do passado. Eu te chamo de Camille. Mano, velho, eu sou a Mili, velho. Gente, eu não sou a Camille não, velho. Eu sempre quis ter um nome chamado Camille, mas sendo que o meu nome é Mili. E o sobrenome é Mi. Meu sobrenome, gente, meu sobrenome é Mi. Mili de Mi. Então, e Camille, o nome de Camille é com K, né? É K, né? Eu sempre quis ter um nome Camille, mas não sei. Tchau, Mili do passado. E, gente, eu sou a Mili do presente, né? Eu sou a Mili do presente. Ai, gente, não sou a Camille, não. Será? Não sou, não. A Camille do passado. A Mili do passado já fez essa live, né? Porque ela é do passado. Então ela sabe quem é a pessoa. Eu sei quem é a pessoa. É uma pessoa muito gentil. E a gente vai fazer um monte. Camille do futuro, fala um pouquinho mais. A gente vai fazer um monte de palhaçada. A gente vai estar com skin bem palhaça. E é isso. Bye bye. Ah, Mili, você já vai? Pois eu já vou, né? Tchau. Ai, gente, eu tô ansiosa pra assistir esse vídeo. Não, eu que vou fazer vídeo, mas sendo que eu sou Camille do presente. Não, do passado. Presente. Ai, eu não sei. Tá, gente. Ai, meu Deus. Tá, eu vou caçar mais comida. Eu vou caçar mais Não, eu caçar mais parafuso. Acho que é melhor. Ai, não sei o que fazer. Ai, eu tô confundindo o nome da minha amiga. Da minha irmã com o meu. Ai. Ok. Mili, se acalma. Mili. Acorda. Mili, acorda. Tá, gente? Gente, quando eu voltar, eu vou ajeitar o meu negócio, tá, gente? Será que quando os homens vão atacar eu? Quando os homens? Não sei, né? Meu Deus do céu. Ai, é boa, achei. Gente, a noite tá se aproximando. Eu não vou ler o resto, porque a noite tá se aproximando. Porque apareceu. E eu não li o resto. Velho, eu deveria ler. Acho que os bichos vão chegar, né? Então tá bom. Vou dar uma ajeitada aqui, tá, gente? Peraí. Olha aqui, gente. Se tivesse no nível 100, no negócio de parafuso 100, nossa, eu ia me esconder do bicho fácil. Mas sendo que não ia poder mais descer. Então, não ia ser muito tanto fácil. Então, gente, peraí. Vai ajeitar aqui. Eita, um grupo misturado já tá vindo. Então, melhor a gente correr. Fazer aqui um negócio aqui rapidinho. Eu vou tentar fazer aqui bem rápido. Bem rapidinho. Bem rapidinho. Pera. Ai, gente, tá me atacando, meu Deus. Peraí. Ai, meu Deus. Ixi. Ah, não. O vídeo acabou. Porque... E a fogueira nem se apagou. Ai. Meu Deus. Se inscreve. Meu Deus. Ai.